Lamentavelmente, o evento cultural mais importante da década de 1870 foi a criação do Ateneu Sergipense. Governava a província de Sergipe o tenente-coronel Francisco José Cardoso Júnior, que, movido por pensamentos reformistas, inovou o sistema da educação pública. Manuel Luiz Azevedo da Araújo desempenhava o cargo de inspetor-geral da instrução, organizando e elaborando o regulamento orgânico da instrução pública da província de Sergipe, instituindo assim o Ateneu Sergipense, em 24 de outubro de 1870. O espaço não é uma estrutura neutra, é determinado e determinante do modo de ensinar e aprender, permitindo ou impedindo a realização de algumas atividades. Assim como outras instituições educacionais do século XIX, o Ateneu Sergipense iniciou suas atividades em prédio que não fora construído para abrigar alunos e professores no decorrer de suas atividades pedagógicas e administrativas. Em seus primeiros anos, funcionou em uma casa da Câmara Municipal, um local inadequado para as aulas, com pouco espaço para a circulação dos alunos. Com contribuições do povo sergipano, novo prédio foi erguido na Praça da Conceição, hoje Praça Olímpio Campos, sendo inaugurado em 3 de dezembro de 1872. Há indícios de que o Ateneu Sergipense esteve localizado, por volta de 1899, na Rua de Buquim, hoje Praça Camerino. Inaugurado festivamente com a presença do presidente Washington Luiz, o governador do estado, Graco Cardoso, entregou à sociedade sergipana suntuoso prédio, o Ateneu Sergipense, em 13 de agosto de 1926, localizado na Avenida Ivo do Prado. Com o aumento nas matrículas dos cursos ginasial, clássico e científico, nova sede do Ateneu Sergipense foi inaugurada em 31 de dezembro de 1950, localizada na Praça Graco Cardoso. Qualquer que tenha sido o endereço em que o prédio do Ateneu Sergipense funcionou, sua localização geográfica comunicava-se com a vida urbana na região central da cidade de Aracaju, à vista da sociedade e próximo aos demais edifícios de destaque. Seus sujeitos viam o ir e vir das ruas centrais da capital sergipana, assim como dele e nele também eram vistos. Andar por ali com a farda do Ateneu Sergipense era sinônimo de prestígio e respeito por aqueles que a utilizavam.